gente, passando no canal para mais uma receita do dia. Tô vindo com mais uma receita, gente, de baixo custo aí para vocês que estão fazendo receitas para vender. Vai ser uma pasta de brilho aí, gente. É aquela que vocês podem usar para todas as louças, né? Alumínio inox, que não enferruja o bombril. E o que, que é o ingrediente que não deixa esse bombril enferrujar? O que, que a gente vai fazer? Uma pasta, gente, olha aqui, de brilho, de água sanitária com clorativo. Vai ser aquela pasta de 1001 utilidades que dá brilho nos alumínios e no inox, né? Desengordura e é uma pasta bactericida, né? Então, sonho. Mas peço a vocês, antes de estar começando a receita, né? Dá muito like na receita aí. Siga o nosso canal nas redes sociais. No Face tá como Vânia Ventura Leandro. Na página tá como Vânia Dicas Caseiras. No Instagram também como Vânia Dicas Caseiras. E tem um contato comercial do canal. E se não se inscreveram no canal ainda, gente, se inscrevam para ajudar o canal a crescer. Ative o sininho das notificações, pois o canal tem vídeos novos todos os dias, que são publicadas 4 horas da tarde. E também, querendo se tornar membro desse canal, qualquer vídeo que vocês entrarem, tá escrito em azul, gente, seja membro. Clique ali, preenche os campos ali pedidos, se tornando membro, já na entrada do canal tem a playlist de vídeos exclusivos para os membros, tá bom? Então, vamos aqui para a receita. Para essa pasta, vocês vão precisar, que tem duas opções. Eu tenho 1,5 barra de sabão glicerinado da IP de coco, e 1 barra de sabão caseiro, pode ser qualquer sabão caseiro que vocês tiverem. Esse aqui é o sabão caseiro que eu fiz com aquele limpador de rabo verde como soda. Vânia, mas eu não tenho nenhum sabão caseiro. Vai ser 2 barras, 2 de coco ou 2 do glicerinado, tá bom? Aí vocês vejam. Toda forma vai ficar bom. Aqui, 250 ml de água sanitária com clorativo. 250 gramas de açúcar. Aqui eu tenho 1,5 litro de água, tá fria, que eu vou colocar para ferver. E aqui eu tenho 300 ml de álcool, que pode ser qualquer porcentagem de álcool que vocês tiverem. Eu vou ralar os sabões e vou colocar água para ferver e a receita vai ser feita no frasco, viu? Se for na panela, a única diferença aqui, que vai ser na panela esmaltada, antiaderente, inox ou de cerâmica. Vai colocar os ingredientes, né? Vai fazer a caldinha, vai ferver tudo, tudo. A diferença é que o álcool entra no final da receita com fogo totalmente desligado, tá bom? Agora no frasco vai entrar em outro passo a passo, mas dá assim nas panelas também. Eu vou mudar as posições, ralar o sabão e colocar essa água para ferver e volto com vocês. Oi, gente, voltando aqui. Tô ralando sabões, coloquei a água para ferver e a gente vai colocar o açúcar aqui. Vai caber. Pronto. Agora sim, eu vou deixar ferver e volto com vocês. Oi, gente, voltando aqui com vocês, olha que a nossa calda já ferveu, desligando o fogo. Tive que passar pra panelinha, gente, ficou muito cheio aqui na nossa leiteirinha. Agora eu vou virar, olha isso aqui, antes de virar, vou mostrar pra vocês aqui as barrinhas, já ralei, ó. Já tá aqui no frasco. Agora eu vou virar essa calda aqui fervendo ali, tá bom? Toda aqui na leiteirinha, eu coloquei um pouquinho de água para ferver e vamos colocar aqui já o nosso frasco no banho-maria. Gente, olha isso, ligar o fogo, gente. Socorro, só um minutinho, gente. Voltando, que era o Peter batizando o vídeo. Agora o fogo do banho-maria já tá ligado. Olha isso, a calda tá bem quente. Agora vamos colocar aqui os 250 ml de água sanitária com clorativo, viu? Porque a mesma quantidade de água sanitária com clorativo foi a mesma quantidade de açúcar. Então, vai fazer o casamento agora. Agora eu vou deixar dissolver aqui, né? E o álcool vai entrar aqui no final. Não vai entrar agora. Isso. É só a gente deixar aqui mexer de tempos em tempos até dissolver totalmente, tá bom? Dissolvendo, eu volto com vocês. Gente, voltando aqui. Olha, desligando o fogo. Olha esse aqui. O sabão de coco, abençoado, demora mais um pouquinho para dissolver, viu, do que os outros sabões. Agora a gente vai colocar o álcool.
Tá aqui. 300 ml de álcool, qualquer porcentagem, com fogo totalmente desligado, viu? Vamos aqui. Depois você coloca o álcool, mexam bem. Eu vou mexer aqui cerca de 6 minutos sem parar e vou preparar pra gente colocar nos potes. Só um minutinho. Oi, gente, voltando aqui, a Vanessa esqueceu. Eu vou colocar um corante. Pode colocar qualquer cor que vocês quiserem, viu? Vou colocar um verde. É os corantes do site MVM, que é em parceria com o canal, viu? Agora sim eu vou preparar. Só um minutinho pra gente colocar. Voltando aqui, gente, vou colocar nesses potinhos de 500 gramas, viu? Mas pode ser potinho de 250 gramas ou potinho de margarina, de 500 ou 250 gramas. Ou de 1 quilo, né? Vocês decidem aí. Borrifei álcool na espuma, dá uma espuma, a gente borrifa o álcool. Gente, só um minutinho, um carro de som. Gente, voltando aqui, o carro de som já passou. Vamos aqui. Quase completou, mas eu vou nivelar ela, tirar um pouquinho dessas outras aqui e colocar aqui, ó. Mas nesse formato, é só a gente deixar endurecer agora por 24 horas, viu? Olha isso. Podem colocar numa bancadinha gelada dentro de casa, viu, gente? Com 24 horas eu volto com vocês. Gente, voltando aqui com vocês após 24 horas com as nossas pastas de brilho, já endureceram, olha aqui, fez uma brincadeirinha com a gente, sabão de coco desceu pro fundo, olha que lindo. E eu tô com uma pia cheia de vasilhas ali, de louças, alumínio, gente, vou passar pra lá pra gente fazer o teste, lavar uma panela com vocês. Não, as louças todas não dá, né, num vídeo, senão toma muito tempo. Vou mudar as posições agora, só um minutinho. Oi, gente, voltando aqui, olha aqui a panelinha que a gente vai lavar, a panela tá aqui, toda suja. Pra mostrar pra vocês, olha o bombril, sequinho, que corre sim o bombril, né? Tem gente que vai falar, Vânia, será que vai correr o bombril nessa pasta usando a água sanitária? Sim. Ó. Gente, céu, só um minutinho, um barulho ali, vamos ver, parou. Aqui é loucura, viu? Só um minutinho, gente. Gente, voltando aqui, olha que barulho. Quanto savana enrolando a lengua. Olha isso aqui, vamos aqui. E aqui o bicho corre frouxo, a barulheira na rua, ó. Vou nessa panelinha aqui pra vocês verem. A panelinha tá bem castigada, não sou eu que areio vasilhas aqui. Lavando no céu, questão de sabão, gente. A pessoa tá com tendinite nos dois ombros, é o esposo que lava, viu? Mas olha aqui. O tanto que corre. Pra mostrar pra vocês que ela vai correr, que o bombril vai correr melhor aqui na receita. Olha isso aqui. A receita não, gente. Na panela, né? Olha isso. Pra quem gosta de arear, como a Gorete, vai no limite aqui, né? Mas eu já não dou conta de mais no limite, porque quem tem tendinite, deixa aí nos comentários. Dói muito o ombro, né, da gente pra fazer isso aqui, ó. Mas olha o tanto. Ó, já solta rapidão. E sem falar, olha esse aqui, que depois o bombril, a gente enxágua ele e guarda.
ficar um pouquinho aqui, viu, abençoados? A Vaninha não aguenta muita ir no limite, não. Mas quem vai, só pra mostrar pra vocês, olha lá. Ó. O corona do céu, vai acabar com a água do planeta. Olha isso. Quem for mais forte, vou mostrar o bombril aqui, ó. O bombril pode lavar e deixar ele, viu, gente, secar. Agora eu vou finalizar o vídeo ali com vocês. Só um minutinho, abençoado. Gente, voltando aqui, dá muito like na receita. Siga o nosso canal nas redes sociais, no Facebook, Vânia Ventura Leandro, no Instagram, Vânia Dicas Caseiras. E lá embaixo está o contato comercial do canal, tá bom, meus amores? Mas fiquem com Deus.